6 de dezembro de 2007. O mundo amanheceu diferente. Viu nascer o Nissan GT-R R35. O GT-R que eu tenho o prazer de conduzir é de um cliente, para quem eu acabei de o importar. É o quinto automóvel que eu lhe importo em 2 anos, portanto é uma pessoa que gosta bastante de automóveis. E é um modelo já Model Year 2012, o que contraria um bocadinho a fama dos primeiros modelos, que tinham muitos problemas de caixa e só tinham 485 cavalos de potência. Este não só anuncia de origem qualquer coisa como 550 cavalos, como ainda tem uma reprogramação para 610 cavalos e um escape Miltec. A progressão deste automóvel é avassaladora. E agora vão estes cebolas para cima. O que é que está? É o que eu digo. Nós pusemos a gravar sempre, eu e o David já reparámos uma coisa, que é, nós chegamos a uma estrada, a estrada está deserta, não há ninguém, nós estamos todos contentes, e pá, porreiro, não há ninguém. Montamos a câmara. Assim que clicamos no botão de record, todo o mundo é avisado logo que nós começámos a gravar. E aparece tudo. Todos vêm ter connosco, todos. Da forma pior possível, que é a 40 a hora. 40, todos juntando devagarinho. Pá, malta, é pá, a sério, é impressionante. Mas nós temos verificado isto com um nível de regularidade. É sempre. Pá, não há uma vez. Malta parada no meio da rua, podes tirar fotos e tal. Som característico deste 3.8 V6 biturbo montado à mão é algo que vai ecoar nas nossas memórias durante muito tempo como o som à GT-R. Este automóvel de origem já faz uma aceleração do 0 aos 100 ligeiramente abaixo de 3 segundos e
e a velocidade máxima destes modelos supera os 300 km/h. Este em particular equipa com os Dunlop Sport Max quase semi-slicks, e a desfaçatez com que este automóvel despacha velocidade é qualquer coisa de anormal. A tração integral gerida por este cérebro Icas, capaz de repartir continuamente o binário de forma independente pelas quatro rodas, é qualquer coisa de extraordinário e garante-lhe um nível de dinamismo desconcertante. Contamos com um poder de travagem que nos distorce a cara. Pois o andamento é isto. Eu reservo-me o direito de manter a suspensão em modo conforto para conseguirmos ter tração. Creve. Esta caixa de dupla embreagem com 6 velocidades, às vezes sinto falta de uma 7ª velocidade para velocidades de cruzeiro, mas obviamente que ninguém compra um GTR para passear e está-se bem nas tintas para as velocidades de cruzeiro. O Miltec já ganhou temperatura e o som já está um bocado diferente. Alucinação de andamento. O silêncio do Davidismo todo. Isto é louco. É sem dúvida um carro muito especial e vai continuar a ser sempre um carro muito especial. Tendo tido o privilégio de contactar pela primeira vez com um GTR em 2017 e logo na versão Nismo, recordo-me da experiência que vivi à pendura, conduzido pelo seu proprietário, alguém que é muito bom de volante e que me deu a perceber realmente as capacidades de um GTR. Este carro já tem dono e, portanto, também há que ter respeito por aquilo que é dos outros. Mas ainda assim, é um carro que nasceu para isto mesmo. É verdadeiramente alucinante a capacidade de andamento deste automóvel. Capacidade de tração, de inserção em curva, a caixa, este papel preponderante que desempenha neste automóvel, em todos os aspectos, seja esteticamente, seja dinamicamente, seja até pela forma como, quando pretendemos só conduzir de forma suave e lenta, tudo isto faz barulho, a caixa faz barulho, parece que vamos a conduzir um verdadeiro carro de corrida. Meu Deus! Meu Deus! Passar agora a caixa para automático. Vamos fazer aqui um cooldown aos travões, um cooldown ao coração também, não é, David?
e a temperatura do óleo nem chegou aos 100 graus. Quer dizer, vocês vejam bem a genialidade mecânica que está por trás deste automóvel, que em andamentos fortíssimos, numa estrada de serra, com a caixa, nada, a temperatura do óleo da caixa está nos 105 graus, o óleo do motor nos 95, a água nos mesmíssimos 89, é impressionante. A Nissan realmente é, os japoneses neste aspecto são de uma obsessão pela qualidade e pela fiabilidade, porque estes carros com às vezes 700, 800, 900 cavalos e continuam a performar como se tivessem de origem, sem qualquer espécie de inconveniente, de solavanco, o que quer que seja. Parabéns ao proprietário, porque mais uma vez, porque este é o segundo que ele tem, mais uma vez voltou a escolher um dos melhores automóveis do mundo, sempre. Sabem que para mais informações vocês podem sempre recorrer aos serviços da Pedro Bastos Car Consulting, para que eu vos importe um automóvel destes, porque se calhar ficariam surpreendidos com o preço final a que se consegue um modelo desta geração, tão melhor do que os primeiros que saíram em 2008, 2009. O binário que de origem deste automóvel já supera os 600 Nm, aqui, e para a semana vamos à Tech Dynamics fazer uma visita, não para pôr mais cavalos, só para garantir que está tudo ok. Este carro é absolutamente louco, louco. Mais uma vez, caros amigos, não se esqueçam de subscrever o canal do Pedro Bastos, façam like e ativem as notificações, e não deixem de seguir estes conteúdos feitos com tanta paixão e com tanta dedicação. E até à próxima. Parece que vai sair de uma fisga. É impressionante. Ah, só um toquezinho de acelerador. Oh. Adeus.